1000 years later. Alto! Nem vou lá. Ok. A few moments later. É, vou pôr mais 30 segundos. É, se calhar vou. Vou arriscar tudo. Mais 30 segundos. A few moments later. Bem, vamos lá. Ora bem, ali dizia Only Osiris. É, vamos lá. Boas pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal de GTA V para uma corridinha acrobática, que eu espero que seja épica, manos. Pá, quando tento gravar com amigos, o som fica uma bosta, pois tem gente que não autoriza a gravação da voz. Então estamos ali a conversar uns com os outros e fica uma conversa um bocado estúpida, não é? Porque há sempre um ou dois que não permitem a gravação da voz e aquilo fica uma bosta, mano. Parece que estamos a falar sozinhos. Pá, e depois tentámos gravar sozinhos aqui entre pessoal. Enchendo solto. Mas na verdade não há ninguém, mano. Esteve aqui um amigo meu, um amigozinho que é nível 1, esquece. Que yes, manos. Uma corrida tão fixe, manos, e ninguém entra, mano. Ninguém. Olha! Ixi! Mano, isto é daquelas corridas automáticas, mano. Vocês quase nem precisam fazer nada. É só deixarem-se ir, mano. Que yes. Pá, estou a jogar contra um gajo de nível 1, mano. Nem sei se ele está a correr ainda. Ixi! Mano, uma corrida tão fixe, mano. Tão fixe. Ninguém entra, ok? Ei, olhem para ali, mano. A sério, está tão épico isto. Mano, está tão épico isto, mano. E esta corrida é só para os íris, mano. Se um gajo nomeado aos íris está fodido. Ixi. Chega. Uf. Mano, está muito fixe esta corrida, mano. Pá, mas não há pessoal, mano. Pá, o que perde um bocado a piada. E como está aí pessoal, há sempre um ou outro que não permite a gravação da voz. E então o vídeo fica uma bosta, mano, ok? É só mesmo por causa disso, mano. Esta corrida está qualquer coisa, mano. Falhei ali, mano. Agora devia ter controlado ali um bocadinho. Eu falhei. Não importa, vambora, manos. Bem, o nosso amigo do nível 1 está quase a 1 minuto de distância de mim. Coitado, nem um carro personalizado deve ter. Ora bem, por ali? Não, por ali. Isso. Olhem para isto, manos. Agora bate na rocha. Ai não, passou ao lado. Ei, que aço, mano. Isto é qualquer coisa, filhos. Qualquer coisa, mano. Olha ali o boost. É, mano, eu deixei ali um bocadinho, mano, do início do vídeo. É eu à espera que entre o pessoal, mano. Por isso não posso, na coisa dizer, mano. Não estou assim muito animado, mano. Pá, porque está pouca gente. E passei uma seca, mano. Pá, o tempo que vocês viram ali do vídeo não é nada para aquilo que eu estive à espera, né? Para entrar um mano de nível 1, mano, nesta corrida épica, filhos. Olhem para isto, mano. Está tão perfeita a corrida, mano. Olhem para isto. Não, esta corrida, mano, vocês têm que jogar, mano. Que épica corrida, filhos. Ah, bem, eu nem reparei, mano, se já vou na segunda volta ou não. Olhem para isto, filhos. O carro vai ir ali perfeitinho, mano. Olhem para isto. Show, que aço. Agora deixam-se, manos, ó. Porque agora estou ali um bocado torcido, mas vai, ó. Vem para isto, filhos. Pô. Que corrida. Agora tenho que controlar isso. Isso. Que aço, manos. Ó, e depois bate ali, manos, e o carro vai direitinho, manos. Direitinho. Olhem para esta cena, filhos!
Olhem para esta. Para esta cena, manos. Que é essa? Mano, o cliente está muito bom, é pena ter pouca gente. Pá, talvez eu depois, quando apanhar aí os coleguinhas e tal, eu gravo outra vez, manos, com um pouco mais de animação, ok. Ora bem, não corro o risco do gajo me apanhar, não é? Nível 1 só está a 1 minuto e 40 e tal, manos. Olha, estava a nível 1, só que o RP que vai ganhar um dos tombos subiu para o nível 3. Ai. Subiu para o nível 3. Mano, estou-me a desconcentrar, manos. Vamos lá. Olha o gajo aqui, manos. Aí ele não consegue passar esta parte, acho eu, mano. Ele vai sair do jogo, acho eu. Eu vou ficar aqui alone. Olhem para isto, filhos. Olhem para isto, manos. Olhem para isto, manos. Merece. Esta corrida merece muito like, mano. Muito like. O vídeo não, mano. O vídeo está feito. Ah, por isso é que eu já tentei gravar mais corridas, mano. Já gravei aí com o pessoal corridas. Mas como fica assim, olha, como fica muito chunga, mano, a gravação, as vozes. Pá, eu a falar com outro colega meu, mas vocês não estão a ouvir o que ele está a falar, mano. Então eu às vezes estou-lhe a responder e vocês não estão a saber o quê. Pá, fica assim tipo sem contexto, mano, as conversas, fica chunga. Mano. Por isso é que eu não postei as outras corridas, mano. Pá, acabei por desistir, mano. E está, só ganhamos a corrida. E acabei por desistir, mano, de gravar com o pessoal, mano. Pá, não sei, filhos. Eu tenho que gravar aquele pessoal certo, mano, que deixe. Que deixe captar a voz. Olha, o gajo parou. Aí veio de T20. Ah não, veio com o Osiris. Pá, que deixe captar a voz, que é para termos ali uma cena fixe, pá. Eu tenho aí pessoal fixe, mano, que é engraçado também, com tão bem dispostos e o correto. Mas não está fácil, mano, não. Pronto, mano, e pá. Eu espero que vocês tenham gostado, mano, da corrida. Pá, a corrida está épica, mano. O vídeo não ficou assim tão fixe. Mas eu tentei, ok? Vou tentar aí trazer mais umas corridinhas fixe, mano. Para ver se o pessoal entra ou não. Pá, uma corrida tão boa e ninguém entra, mano. Esta corrida está épica mesmo. Então, mano, eu espero que vocês tenham gostado, mano. Se gostaram, já sabem, deixem aquele like. Subscrevam o canal se ainda não é inscrito. Fiquem bem. Fui.